Olá, queridos. Bom final de semana a todos. Vamos falar agora aqui do planeta Terra, né, já que a gente já tinha falado da com aí o vídeo que saiu hoje sobre o espaço, né? Vamos falar aqui sobre esse aparelho aqui, AlphaSat WOW certo? Galera, como vocês viram, na época que lançou esse aparelho aqui, a galera tá sempre me perguntando se vale a pena ter um AlphaSat. Vou passar para vocês aqui o meu ponto de vista, tá, a respeito dessa marca aqui. É, primeiro, eu tive meu primeiro Alpha, AlphaSat e até hoje eu tenho ele. Ele está lá na casa da minha mãe. Ele é um AlphaSat Chroma Plus, ele é CCM. Eu não sei se ele... Ele deve estar tá off porque nunca mais tá, nunca mais funcionou, né? Porque estava desligado lá. Mas isso não vem ao caso. Para você ver que já faz anos que AlphaSat existe. Certo? É, as pessoas estão me perguntando se vale a pena ter esse aparelho. Né? E eu disse sim, sim. Mas é melhor fazer um vídeo que eu vou explicar detalhadamente para vocês o porquê vale a pena ter. Eu recomendaria vocês terem esse aparelho aqui, o Ou. O TX Plus só foi modificado o processador, tá? Entre o TX antigo e o TX Plus. Claro que se tiver outros aí do agrado de vocês quiserem pegar, beleza. Vamos lá. Alphasat Vamos falar dela aqui. AlfaSat é uma marca que já tem um histórico no mercado de anos, de anos. Sempre tem seus momentos bons e ruins como qualquer outra. Entendeu? Ela não é a perfeição como, como as outras também não é. Sempre tem o seu lado bom e tem o seu lado ruim. Entendeu? Que faz parte do sistema alternativo. Certo? Muito boa no SKS. Certo? É, pecou muito no 75. Eu não sei se já estabilizou. Não mexi mais nessa parte. Eu estou focando mais no 63, galera. Vocês podem ver que eu só faço vídeo do 63. Mesmo tendo as outras antenas aqui. Então. É uma marca que já tem um histórico de. Tipo assim, de segurança, né? Em relação a estar tá no mercado esse tempo todinho Sempre trazendo aparelhos novos para vocês E os mais novos de 2021 foi o O e o TX Plus O TX Plus eu não pegaria porque ele não é Bluetooth O controle Bluetooth E nem tem Bluetooth integrado Esse aparelho aqui, ele é a diferença, acho que 50 reais só de diferença Vem com o controle Bluetooth Tem o Bluetooth integrado aqui também Para você botar em dispositivo de som, certo? Caso você esteja com o monitor disso agora aí ó, e tiver um caixinha desse aqui, desses espiratinha, né? Que tem uma bateria dentro dele, você liga o Bluetooth, funciona de boa no aparelhinho, já mostrei isso aqui e já fiz esse vídeo para vocês. Esse aparelho me surpreendeu muito por ter o primeiro controle Bluetooth sem ser Android. Até hoje, pelo que eu conheço, esse é o primeiro aparelho. tá Você não precisa estar tá apontando bem para ele aqui, para cima, para baixo. Tipo assim, ele estiver em cima, você tem que apontar bem diretamente para ele aqui, como alguns aparelhos, você tem que apontar bem aqui, que é aqui que fica o sensor IR, né? Não, aqui você pode navegar tranquilamente, ó. Não precisa estar tá apontando, bota para o lado de lá, ó. ó para o lado de lá, ele vai, ó, para cima, olha. olha para qualquer lugar, ele vai, porque ele emite só um sinal aqui, Bluetooth, para o aparelho. Então, isso foi uma evolução muito boa que a Alphasat fez. E a AlphaSata, ela tem aparelho também tudo de baixo custo e benefício. Certo? Tava um tempo desse pecando no VOD, fiz até uma comparação aí com ela. Parece que deu uma melhorada, a galera até mais falou aí. Mas o meu foco aqui, galera, também é falar sobre o funcionamento da mesma. Servidor Inesquem, para quem não conhece, entendeu? Servidor quem que ela utiliza. Tá rodando aqui no presente momento no 63 muito bem, certo? Olha aí, ó. Eu saio e entro novamente. Ele ela não congela a imagem, tá? Se você botar no 63, tirar do modo automático e botar 63, link 1. Certo? Aqui tá os cards, né? Os cards das Comembol não sei se tá funcionando. Tá em 8 segundos ali, né? Não abriu. Apesar que para mim nem, nem faz falta. Esse daqui é de 1 segundo e meio, ó. 1,5 segundo, Certo? Então os delay dele aumentou, galera. Antigamente era 500ms, 700. Entendeu? Depois desse aí desse apagãozinho aí que teve que cair os canais HBO da fábrica. né? Ele realmente agora mudou o delay. Os HBO mesmo, se eu for ligar aqui, vocês vão ver. Eles são. Tá em 1,5 aqui, ó. Agora mudou. Porque eu tenho feito um vídeo, acho que dois dias para vocês. Acho que foi uns dois dias mais ou menos, que eu mostrei que ele tava oito 8 segundos, né? Então tá aí, ó. Mudou novamente o time, né? Dá até medo de dizer isso, que como eu falei, isso caiu. né Aí a culpa naquele dia foi das nuvens. Ó. Ali é o tempo. É o tempo que tem aí, galera, de. Como é que se diz? Para abrir o canal, né? 1,5 segundo é por isso que quando você clica, você vê a tela escurecer e em um segundo e pouco ele já abre aí os canais, entendeu? Galera, é um aparelho muito bom também, não é a perfeição, mas é um aparelho bom, muito bom de navegar. O controle não faz aquele tec-tec, tem gente que se incomoda com isso, bem bem legalzinho nessa parte. É... processador Avalink 256 de, de memória RAM, de DR3, entendeu? Sistema Bluetooth. Sempre a galera trabalha para estabilizar, demora um pouco, eu vejo que às vezes é um pouco demorado, dependendo do caso, galera. Vocês têm que entender que às vezes cartão tem que chegar lá para os caras poder mexer, entendeu? Mas tá aí com grade completa. Eu não digo os comenbols porque eu não sei se aquilo ali funciona em horários ou alguma coisa específica. Eu não entendo de futebol. Eu sempre deixei isso bem claro, nunca gostei. Desde criança nem jogava futebol, nem sei o que é isso. Sempre procurei é, outras coisas na minha vida, entendeu? Então aqui, galera, em relação aos canais, ó, todos estão funcionando. Deixa eu ver aqui o Star, né? Vamos ver o Star aqui. Quanto segundo ele tá? Ele tá 1.5 também. Então tá bom, que bom que pelo menos agora eles melhoraram mais o time, né? Foram para 1.5, que é um segundo e meio. 1.500 ms, entendeu? É um aparelho que a galera tá perguntando se vale a pena. Galera, vale a pena, tanto é que eu tô com ele até hoje. Você acha que meu amigo, quando vem aqui, meu amigo café, ele não quer levar ele? Não, é... Meu amigo Café quer levar ele, galera. Meu amigo Café levou o America Box, né? O s 305 já, já mostrei o que tinha que mostrar para vocês aqui. Já, já sabe... Vocês já sabem já. Então, não precisava mais daquele aparelho. Tava vindo operante aqui. Meu amigo tava precisando. Passei para ele. E ele é doido por esse aparelho aqui, galera. Entendeu? Pelo afastado. Então, o que eles? É um aparelho que é muito bom, vale a pena ter. Controle Bluetooth... É, tem um VOD bom, eu não tô com conexão aqui com a internet Agora cabeada nele O VOD dele também tem muita coisa boa É bom, recomendo sempre utilizar no cabo é, Geralmente quando a gente entra em contato Com os pessoal lá, eles corrigem Eu pedi para colocar na época lá com o é Dragon Ball, não tinha Aí eu vi a grade todinha do VOD, ele foi lá Colocou Dragon Ball, entendeu? Então até fiz um vídeo de agradecimento Então quer dizer, os caras Os pessoal recebe crítica Galera, recebe crítica Entendeu para melhoria para a marca em relação a, a, a sinal aqui nessa parte aqui, a sinal do servidor, isso vem da fábrica, né? Eles não são donos. Isso aqui eu quero deixar bem claro. Quando disseram que era o dono, aí aí eu disse: opa, não é assim que a banda toca. ninguém dono, Nenhuma marca é dona de servidor, tá certo? Sempre tem uma a fábrica que manda o sinal. Então, tá aí, galera. O sistema funcionando muito bem até o presente momento tá certo vale a pena ter um aparelho muito bom ah, ah, é, lembrando também que a gente tem que focar também não só pelo que o aparelho é bom na questão do controle tô dando um exemplo controle Bluetooth não poderia vir controlar mouse não importa a questão aqui é o histórico da marca há muito tempo atrás ela já existe ela tá no mercado não é de agora quando a gente tem uma marca que entrou agora no mercado você fica meio receoso mesmo é normal aí o que vai mostrar se é bom ou não é lá na frente Entendeu? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a vocês que pediram o vídeo sobre o AlphaSat ou. WoW. Acho que foi uns três vídeos atrás aí. Tá aí a minha opinião a respeito desse aparelho, beleza? Eu mesmo de todo o afastado que lançou, eu pegaria o WoW. ou. Ou se não um Androidzinho, né? O Androidzinho também roda legal, beleza? Um forte abraço. Até o próximo vídeo, galera. Valeu.